nossa pesquisa é sobre microscopia, que é, no caso, o microscópio caseiro. E ele serve para observar os micro-organismos que há dentro da água. E nós podemos observar também os bacilos e os protozoários dentro das águas contaminadas. Mais um circuito de ciências aqui em Sobradinho. E o diferencial é que a gente primou pela a questão dos projetos de pesquisas que são produzidos pelas escolas, onde os estudantes e os professores são orientados para trabalhar pesquisa escolar, como também a gente procurou fazer um misto de ciência, cultura e tecnologia, com as apresentações culturais que são desenvolvidas no espaço escolar. Então hoje é um dia muito especial, porque ele reflete o dia a dia e o movimento do que acontece nas nossas 50 escolas em Sobradinho. Ana, eu observo aqui que além do trabalho da regional, tem outros parceiros envolvidos, né? Como é que é essa relação da regional com essas outras instituições em relação à produção do circuito? Bom, os parceiros, eles nos acompanham dentro dos fóruns de formação continuada e também na solicitação das escolas. Então, eles com certeza devem estar aqui, porque em todo momento eles ajudam a articulação e a movimentação do trabalho pedagógico. Então, nós temos aqui a Polícia Federal, nós temos a APAE, nós temos o TJDF. São pessoas que querem contribuir no campo da educação, na formação de uma sociedade melhor. E nós, educadores, precisamos dessas parcerias para movimentar o espaço escolar de forma qualitativa e significativa para o nosso aluno. Nossa equipe começou com robótica desde 2013 e desde lá a gente vem ganhando todos os campeonatos, né? E junto com essa experiência a gente resolveu começar a dar aula para outras pessoas, para crianças que não têm acesso à robótica igual a gente teve, aplicativos, entendeu? Então a gente se especializou mais na robótica e na área de aplicativos e hoje a gente ensina as crianças a programarem robô, a fazer aplicativos e dentre outras coisas.